Entre outros problemas que a gente já citou aqui, por exemplo, hoje você compra um roteador. O roteador queima ali no período X, queimou por causa de um raio, você vai na Celesc, você consegue reaver o valor dele, né? Queimou uma descarga elétrica, teve uma queima de porta, ou parou de funcionar, você consegue mandar para garantia. E aí esses aparelhos, se queimar, se der algum problema, o que que você faz? Comprou outro, né? Se quiser é o serviço, porque eu não vi garantia disso. Procura o rapaz que te Entendeu? vendeu, sempre aquele cara que te vendeu. E mesmo assim, ó, pode ser que você vai escutar que é problema da sua internet, por isso que queimou o teu aparelho. É Não, mais ou brincadeira. menos isso. Mas assim, tem que procurar a pessoa e normalmente uns aparelhos não tem muita assistência esses aparelhos aí, né? Tem poucas pessoas que lidam com esses materiais, essas eletrônicas assim, né? Porque já são meio descartáveis, né? Esses aparelhinhos já são praticamente descartáveis. As plaquinhas muito. Não tem reparo, né? Hoje Ah, em dia é muito pequeno o muito China, chip, né? muito China, é verdade. Então, entre os principais problemas ali que a gente viu, né? A parte de apagões, pelo que eu estou lendo aqui, simplesmente para de funcionar o aparelho. Erro de legenda, então, está assistindo um filme, começa a legenda, às vezes não entra ou dá algum problema. Erro nas descrições da programação, então você vai assistir um canal achando que vai passar ali um jogo de futebol X e está passando o jogo sei lá, do basquete, NBA, alguma coisa. Aí lembrando, não é culpa do provedor, Não né? é culpa do provedor. Porque isso aí já faz parte do serviço que você contratou. E os canais fora do ar que também acontecem. Você vai acessar o canal e aparece lá a mensagenzinha, Sem sinal. sem sinal. Ou acontece mais ou menos como quando você tem um pacote básico de algum, né, de uma Sky, de uma Claro, e você quer assistir algum pacote que não está incluso na tua programação e você não tem acesso. E às vezes, nesse caso, da noite para o dia.